Estou aqui com mais um vídeo pro canal e no vídeo de hoje eu trouxe pra vocês um modo de como fazer uma slime. Sim, gente, eu vou ensinar vocês como fazer uma slime, então já vai deixando o like, se inscrevendo aqui no canal, comentando 10 vídeos que vocês querem que eu traga aqui pro canal e me seguindo lá no Instagram, @Ingrid_Muniz10. Então, vamos ao vídeo. Bom, gente, primeiro você vai colocar a cola. A cola que eu tô usando é a Koala, ela não é tóxica e vocês encontram de R$1,50. Depois você vai colocar o corante, que é opcional. Você pode deixar branquinho, mas eu gosto de colocar corante para deixar com a cor. E você não pode usar só corante, também pode usar tinta guache para botar a cor. E mexe. Ele ficou bonito. Gente, agora a gente vai fazer o nosso ativador. Uma ideia de ativador que eu tenho aqui é a água boricada. Vamos colocar uma quantidade no pote. Quantidade assim. E um pouco de bicarbonato de sódio. Não muito para não ficar tão forte, mas uma colherzinha. Agora mexe até dissolver todo, ou então até misturar, porque sempre fica no fundido depois. Misture tudo. E vou botar uma colher aqui dentro. Ó, já tá ativando. Aí você vai botando aos poucos, aí ela já vai ativando. Aí você primeiro mexe bem, pra depois saber se bota mais. Ó, gente, já tá desgrudando do fundo do pote. E já tá ficando mais durinha. Aí você vai pegar um pouco da mistura, coloca na mão. Que agora a gente vai pegar ela. Pra não grudar tanto na mão. E terminar de ativar na mão, porque se a gente continuar botando ela vai ficar dura. E não é isso que a gente quer. Tá vendo que tem algumas coisas que estão mais pelotada? É porque o ativador pegou primeiro nessas partes, aí tem excesso. Agora a gente tem que ir apertando pra misturar tudo. Gente, aí enquanto você mistura, ó, já tá melhorando mais. Agora você vai borrifar perfume. Não é obrigado, mas é pra deixar com um cheirinho bom. E você borrifa o perfume de sua preferência.
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você aprendeu, comente aí, #euaprendi. E, gente, você pode fazer da cor que você quiser ou simplesmente deixar branca, fazer uma base, que no caso é uma bem grande, e personalizar do jeito que você quiser. Fazer crunch, fazer fall, crunch/fall, fazer fluffy, butter, deixar glossy. Você pode personalizar ela, mas antes de você fechar esse vídeo, já vai deixando o like, se inscrevendo aqui no canal se não for inscrito, ativando o sininho de notificações para você receber meu vídeo em primeira mão e me seguir lá no Instagram, @Ingrid_Muniz10. Então, um big beijão, até a próxima, tchau, tchau!